We'll be right back.
Como é que foi esta primeira, esta vitória hoje aqui no circuito de Matosinhos? Quais é que foram as sensações ao longo deste grande prémio? Foram duras. Como é que foi a prova? Foi muito agitada? Como é que foi? Fui para a fuga na primeira volta, depois para a terceira volta os outros elementos da fuga ficaram para trás e tive de fazer o resto tudo sozinho. Qual é que é a sensação de chegar ao final e festejar? É bom? É muito bom. Para quem é que dedicas a vitória? Pode ser, para a minha família. É? Dá-te motivação também para continuares a trabalhar este triunfo hoje? Dá. Próximos objetivos? É a prova da Maiorga. E a grande vencedora do dia, com todo o gosto de chamar, Nádia Henrique, Matos Xerinhos, Liberty School, Vila Galém. Vai ser oferecida a taça pelo Bruno, presidente da coletividade Matos Xerinhos. Magda, como é que foi esta vitória? Atleta da casa neste grande prémio da Escola de Ciclismo Matosinhos. Quais é que foram as sensações? Como é que foi a prova? Conta-nos lá. Então, primeiro que nada, eu sabe diferente ganhar quando estamos a correr em casa. Eu gostei muito da prova porque consegui resistir aos ataques. Na última volta, claro que há muitos ataques e eu e a Mariana ficámos um bocadinho para o fim, mas ela ajudou muito e gostei imenso da prova. Afinal de contas, como é que vieste parar ao ciclismo? Normalmente as femininas, ou melhor, as meninas optam por outro tipo de desportos. Como é que foi essa tua ingressão no ciclismo? Foi por acaso, porque um treinador trabalhava no trabalho da minha mãe, então convidou-nos e pronto. Estás a gostar dessa experiência? Sim, muito. Olha, voltando a falar desta prova, para quem é que dedicas o triunfo de hoje? Dedico aos meus pais, à minha equipa e também um pouco à Mariana, que ela também me ajudou muito. Palmas para ela. Mariana, vamos só apresentar a Silvia Oliveira. Mariana, vencedora no escalão de cadetes, descreve-nos lá como é que foi este grande prémio, 5 voltas, como é que foram estas emoções até ao final, onde acabaste de ser a primeira? Eu acho que a prova foi bastante divertida, apesar dos juvenis estarem a andar um pouco devagar ao início, deixaram fugir os rapazes de outras equipas, mas nós depois conseguimos ir lá. A Nádia também se manteve no pelotão comigo, nós depois ajudámos uma à outra na última volta, que acabámos por descolar no pelotão mesmo em cima da meta, e depois conseguimos chegar à meta mais ou menos juntas. O que é que sabe esta vitória? Sabe bem. Eu acho que também foi um pouco de esforço, não é? Se não me tivesse esforçado não tinha ganho, nem sequer estava aqui. Dedicatória. Eu dedico à minha equipa, aos meus pais e aos meus amigos também. Foto da família, tudo.